lápis bem clarinho aqui na folha. Eu vou fazer aqui um triângulo, bem levinho, só encostando o lápis no papel, beleza? Três tracinhos, essa parte de cima do triângulo maior. E aqui a gente já tá com a base do nariz dela, a nossa pantera cor-de-rosa. Agora eu vou fazer um tracinho aqui no meio, embaixo, e bora lá. Tracinho retinho pra esquerda, de levinho ainda, e outro pra direita, desse jeito. Vamos lá, eu vou arredondar um pouquinho e vou subir nesse traço, mais ou menos até aqui, e vou repetir desse outro lado também. Agora eu vou juntar essa ponta nessa pontinha aqui do nosso triângulo base do nariz da pantera. Bora lá, tracinho dos dois lados, e agora eu vou descer arredondando e junto uma pontinha na outra, desse jeito. Aqui em cima do nariz a gente vai fazer outro triângulo, só que com a pontinha pra cima e um pouquinho menor. Bora lá, aqui nesse ladinho a gente vai fazer um formato de uma oval, pra fazer o olho aqui da pantera cor-de-rosa. Bora lá, bem de leve, uma ovalzinha. Agora eu vou dar um espaço e vou fazer outra oval. Se você não quiser ter dúvidas aqui que tá com o tamanho igual, você pode fazer esse tracinho bem de levinho, de cima e embaixo, beleza? Pra garantir aqui a altura dos olhos da nossa pantera. Agora, aqui no meio, a gente vai fazer um cortezinho arredondando dos dois lados, aqui no meio também. E eu já posso pegar minha borracha e apagar essa linha aqui de cima só pra gente não ficar confuso com esse monte de linha, beleza? Aqui desse lado, bora lá, tracinho pra direita e aqui tracinho pra esquerda. Nessa ponta, eu vou subir arredondo, agora vamos vindo pra baixo. E agora eu faço arredondando até aqui também. Perceba que fica parecendo um triângulo bem arredondadinho, que não fecha na ponta. Essa aqui já é uma das orelhas da nossa pantera. E aqui no meio a gente vai fazer uma gotinha, ó, de ponta cabeça, que vai ser a partinha de dentro da orelha. Bora lá, aqui a gente também vai fazer a orelhinha da nossa pantera. Venho aqui, arredondo bem de leve, que depois a gente pode apagar, usar a borracha, enfim. A gente tá fazendo só o rascunho. Agora, a nossa gotinha aqui no meio, aqui embaixo do olho. Bora lá. Eu vou fazer um arco bem grandão e um tracinho aqui, que é o tracinho do sorriso, desse outro lado. Vou fazer o tracinho e o arco bem grandão também. Olha só, nossa pantera sorrindo. Aqui eu venho para fora, arredondo e volto até encostar ali no focinho da nossa pantera. Mesma coisa desse lado, a gente vai fazer essa ponta arredondada, vindo até em cima. Aqui no olho, um semicírculo, outro semicírculo, ela tem esse olhar meio caidinho, meio cansada e tudo mais. Essa parte do olho vai cair um pouquinho também. E ela também tem as sobrancelhas que ficam em cima da cabeça. A gente vai lá, vai fazer o tracinho e vai deixar esse tracinho grosso, desse jeito, olha só. E a gente aproveita para deixar mais grosso aqui e mais fino na ponta de baixo, beleza? E para a gente concluir aqui a nossa base, a gente vai fazer dois traços arredondados bem levinhos, desse lado e do outro, que são os bigodinhos da nossa pantera cor-de-rosa. Agora que a nossa base tá prontinha, é aquele momento de fazer a revisão no seu desenho. Se tiver alguma coisa que você queira deixar maior, menor, enfim, aproveita agora, porque olha só, não estraga se você apagar, porque a gente tá usando a base com traços bem levinhos, e esse é o momento de você deixar o seu desenho do jeitinho que você quiser, com bastante paciência. Combinado? Então, bora revisar! Para você desenhar ainda melhor, acesse o link, o primeiro link aqui na descrição, boradesenhar.com.br, para aprender a desenhar comigo. Combinado? Agora separei aqui canetinha rosa e preta para fazer os contornos da nossa pantera cor-de-rosa. Você pode usar lápis de cor também, ou você pode usar caneta de escrever, você pode fazer o contorno dela inteiro preto ou contorno inteiro rosa. Eu vou usar essas duas cores aqui hoje pra gente ver como que fica interessante também fazer essas mesclagens, então bora contornar!
Separei já aqui canetinha, lápis de cor, enfim. Não esquece, você pode usar o material que você tiver na sua casa, como giz de cera, tinta, enfim. O importante e o mais essencial é a sua imaginação. Então, bora colorir! Não esquece o melhor curso de desenho online, bora desenhar, primeiro link aqui na descrição. Já segue o Cantinho dos Arteiros, arroba Cantinho dos Arteiros no TikTok e no Instagram. Um grande beijo pra você, não esquece do seu like, de se inscrever, até mais e bons desenhos!